Took a swing at a wrecking ball, and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where sun go down, others heal. In the end it's all the same, all you can do is play the game. Sweet and spice, throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise, I dream of you all night. And the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side.
Bom dia, pessoal. Finalmente vim aqui falar bom dia para vocês. Tô falando meio baixo que o povo ainda dorme. Por quê? Porque agora são 7 horas da manhã. Ai, aqui, ó. 7:01. E a minha mesa se encontra desse jeito. Gente, não aguentei, fui dormir um pouquinho, né? Coloquei o celular para despertar às 3. Levantei, pessoal, e olha só. Eu queria muito poder mandar duas encomendas hoje pro meu marido. Então aqui é uma encomenda, é um kit só do Chapeuzinho Vermelho, então eu já terminei, já vou embalar. E a outra encomenda é um kit do Chapeuzinho Vermelho e um kit dos monstrinhos que eu vou começar a fazer agora, para ver se dá tempo dele levar para mim, porque o restante eu vou levar bem à tarde, né? Então o que ele puder levar e já postar assim vai mais rápido, né? Acabou que não filmei quase, né? Não filmei muita coisa para vocês. Mas aqui, ó, finalizei duas casinhas, ainda faltam mais duas, né? Aqui estão os kits prontos e ali, ó, é os kits que ainda precisa terminar, né? Aqui a vovó tá faltando a cabecinha e montar, né? Então deixei de lado para eu poder terminar isso daqui. E agora, então, gente, tá uma baderna aqui. Agora, o que eu vou fazer aqui? Eu já comecei. Ó, vou cortar os monstrinhos agora. Que os monstrinhos são 7 monstrinhos desse aqui. Já tem um cortado e um riscado. E as garrafinhas só e pronto. Então, eu acho que eu consigo fazer. Nem que ele vá, né, lá pro correio e pegar o carro. E na hora que ele estiver indo lá para Ribeirão, ele passa aqui pegar, né? Então, deixa eu correr aqui, pessoal. Aí, assim que eu estiver embalando, eu volto a falar com vocês, tá bom? Pessoal, que loucura! Não vou nem aparecer ainda, que vocês sabem, né? Trabalhei de madrugada, então pensa na minha cara, como é que tá? Ai, meu Deus do céu! Agora eu vou guardar tudo isso daqui, ó. Vou dar uma ajeitada, porque agora sim vou terminar aqueles kits ali. E olha a zona, gente. Deixa eu só mostrar pra cá. Olha isso, a situação que tá a minha mesa. O chão, então, nem se fala. Olha como é que tá. Então, eu quero ver que depois que eu voltar lá do correio, eu quero dar uma limpada nessa casa. E eu vou iniciar aquela encomenda grande amanhã, né? Então, aqui, ó. Já vamos tirar esse papelzinho, graças a Deus. E esse papelzinho aqui. Então, agora eu tenho esses aqui pra fazer. Para ir pro correio, o meu sogro ele vai passar aqui, acho que depois de dar uma hora. Então, gente, eu tenho que dar conta, ó. Aqui são três kits de EVA. Aqui a mesma coisa, só que aqui tem uma sacola, né? Essa daqui não, porque essa daqui ela comprou bem no comecinho de maio, só que ela quer que eu envie para ela na última semana de maio, porque ela só vai usá-la pela metade de junho, sabe? Então, esse aqui eu tenho mais um prazo. E esse aqui tá faltando bem pouquinho para costurar. Tomara que dê tempo, gente. Mas vocês veem, né, que os apliques me tomam muito tempo. Então, agora. Ah, e pra ajudar? E pra ajudar, olha só quem é que caiu da cama. Fala bom dia. Bom dia. Bom dia, acordou, gente, com a pilha renovada. Pensa, agora ele vai brincar ali, tem atividade dele depois para fazer, mas eu só vou fazer depois que eu voltar, gente. Então é isso, eu vou dar uma ajeitada aqui e vou dar uma sumida, gente. Eu só vou voltar agora, a hora que tiver tudo prontinho, tá bom? Porque é repetição, né? Vou fazer aquele, tem dois kits do João e Maria para fazer. Então, a hora que tiver tudo embaladinho, a hora que eu estiver indo lá pro correio, eu volto falar com vocês, tá? Pessoal, agora são exatamente, olha só. 14 horas e 58 minutos. Olha só como é que eu estou aqui, ó. Tô até tremendo, gente. Na correria. Consegui carona com meu sogro. Ele vai ter que descer e resolver uns negócios lá no cartório. E aí, consegui carona com ele. Ele vai me levar às 4 da tarde. Então, pensa, eu tenho que terminar isso aqui. Falta a casinha dos dois e uma sacola. Daí finalizou, gente. Então, vou correr aqui agora. Eu tô fazendo o olhinho, né? Enquanto seca o olhinho, eu vou colocando o botãozinho. É lacinha e tudo mais. E os outros já estão aqui, ó. Ó, os porquinhos já tá aqui, com as casinhas tudo embaladinha já também. E a Chapeuzinho Vermelho também já está tudo embaladinha. Então, para finalizar mesmo, né? Só tá faltando esses dois kits aqui.
as casinhas dele e uma sacola. Só que a sacola cenário, ela é mais fácil de fazer porque ela é fechada, né? Ela não é aquela aberta. Então, gente, ó, chinelar aqui. A hora que eu estiver embalando, aí sim eu volto e mostro pra vocês, tá bom? Mas, ó, 1 minuto para as 3 horas da tarde. Oi, pessoal. Acabei de sair aqui do correio, já é mais de 5 horas, né? Peguei assim a rabeirinha, a mulher tava até na porta já. E, gente, eu tô muito triste, muito frustrada, na verdade. Olha só a minha cara de sono, né? Porque eu não dormi quase nada e, ó. Uma encomenda aqui, gente. Não deu tempo, porque assim, eu tava sem embalagem, né? E eu sei que os correios têm. Aí eu iria comprar a embalagem. Trouxe tudo papelzinho, toda etiquetinha, tudo certinho aqui. Mas não deu, gente. Nenhuma embalagem coube a sacola. E justo essa sacola que eu precisaria mandar hoje sem falta, sabe? Cara, sério, eu tô com vontade de chorar. Ai, mas fazer o quê, né? Agora eu tô aqui sentada esperando minha sogra. Né, porque eu não desci com eles, eu vim de moto, gente. Porque a minha sogra desceu, era 4 horas. Gente, tô olhando assim, porque tem gente passando aqui, tá? E eu saí de casa, era 15 para 5. Gente, a motoqueira veio correndo tudo, né? Mas não deu certo. Fazer o quê, né? Então agora eu não sei. Não sei se eu fico aqui esperando ou se eu vou em algum lugar, entendeu? Tem que ver o que eu faço da minha vida. Mas tá aqui, gente, ó. Sacola cenário cheio de aplique dentro. Olha lá. Ai, meu Deus, tem que rir pra não chorar, não é mesmo? É isso, gente. Daqui a pouquinho eu volto, hora que eu estiver lá em casa, um pouquinho mais calma. Aí eu falo com vocês, tá bom? Oi, pessoal, a imagem vai ficar um pouquinho ruim, mas é até bom porque, ó, tô com a cara péssima. Pessoal, já tá bem tarde. Na verdade, eu sei o quê? Umas 8, quase 8h30 já. Tô aqui, ó, tô estendendo roupa. Ali, então eu deixei o tanquinho ali, né? Esvaziar todo o amaciante. Então agora eu tô centrifugando, colocando aqui no varal, enquanto eu estou limpando a minha casa. E o Thor fazendo bagunça, gente. Olha, Thor! Ele não pode ver a gente começar a falar que ele quer. Olha lá. Nossa, o que é que ele tá correndo? Bom, aí, pessoal, eu quero falar pra vocês que eu não tô gravando, porque como vocês podem ver, tô com a cara péssima e quase não dormi, né? Cheguei lá do correio, e aí a minha sogra veio tomar um café aqui, que eu tava necessitado de café, já fiz um café, a gente tomou. Aí eles foram embora e eu deitei, gente. Deitei, eu acho que 1h30 mais ou menos eu dormi de roncar. Tô muito cansada. Aí meu marido chegou, eu levantei. E aí eu tô assim limpando a minha casa e pensando na vida, sabe? Por isso que eu não estou gravando. Eu quero até pedir desculpa para vocês, mas hoje eu vou encerrar o vlog por aqui. Amanhã é um novo dia, não é mesmo? Aí a gente conversa mais. Ai, tô molhado. E aí sim a gente começa a fazer uns vlogs assim mais decente, né, pessoal? Já lavei a louça ali. Vou começar a fazer a minha janta bem simples hoje, né? Porque tá todo mundo cansado. Meu marido chegou falando que hoje foi pauleira o correio. E que foi, Thor? Titi foi, nenê. E aí, então amanhã, terça-feira, a gente começa a gravar uns vlogs assim mais legalzinho pra vocês, até porque as coisas também, né, na parte de encomenda já estão mais tranquilas, né? Então é isso, pessoal. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado, né, de passar essa segunda-feira comigo. Não dá pra gravar muita coisa, porque, gente, que correria que foi. Correria, mas amanhã ainda eu mostro, né, a caixa que eu ainda vou arrumar, aquela sacola cenário, e aí vocês vão acompanhando, né? E lembrando que eu vou tentar gravar todo dia, tá bom? Ah, hoje, segunda-feira, eu não consegui colocar o vídeo que eu tinha gravado no sábado, gente. Por quê? Porque eu simplesmente perdi um pedaço dele, aí ficou totalmente sem sentido. O meu celular estava cheio e aí eu coloquei para liberar espaço e devo ter, né, assinalado algum vídeo que não podia, porque tem bastante vídeo antigo aqui e fui colocando, gente, colocando. Até porque semana passada eu gravei alguns vídeos e eu não postei, né? Então acho que foi junto. Aí me desculpe, mas então a partir de terça-feira nós vamos ter vídeo todo dia. Talvez sábado e domingo não, né? Mas durante a semana eu quero sim gravar, que me ajuda muito.
Se eu não tivesse gravando hoje, gente, eu não sei o que seria de mim, não sei nem se eu conseguiria fazer tudo o que eu fiz hoje, tá? Mas é isso, pessoal. Desculpa encerrar o vídeo, né, nesse negócio preto aqui, mas é o que temos para hoje, tá? Beijo, pessoal. Fiquem com Deus, então, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.